Olá, Rude. Bom dia para você. Bom dia a todos. Olha, a previsão para esta quinta-feira é de chuvas intensas e tempestades acompanhadas de raio, rajadas de ventos, principalmente nas regiões sudoeste, centro-norte e leste de Mato Grosso do Sul. Aqui em Três Lagoas, região leste e algumas cidades vizinhas, conforme o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, não está descartada que ocorra pancadas de chuva com tempestades de forma isolada, em apenas alguns pontos da região, no período da tarde e também no período da noite. Então, tomara então que não ocorra nenhum temporal por aqui, nenhuma chuva forte, nenhum vendaval. Ao longo do dia, o céu permanece parcialmente nublado. A temperatura máxima é de 30 graus. Então vamos saber como que fica na sexta-feira. Olha só, tem chuva para sexta-feira, viu? Acompanha comigo aqui no painel. Três Lagoas terá uma mínima de 22 graus com uma máxima de 30 graus. Município de Paranaíba, 22 de mínima e a máxima de 28 graus. Aparecida do Taboado, 21 graus de mínima e 27 de máxima. Município de Inocência, 20 graus e 27 de máxima. E o município de Água Clara, 23 graus de mínima e 29 de máxima. E já que estamos falando sobre o tempo, vamos acompanhar agora algumas imagens lá de fora, em algum ponto aqui de Três Lagoas. Você que acompanha pelas imagens pela TVC, canal 3.1, pelas nossas redes sociais, você vê imagens aí de alguns pontos de Três Lagoas, o céu parcialmente coberto por nuvens, o sol sai, mas não como nos outros dias, né, em que nós estamos aí com aquele calorão aqui em Três Lagoas. Hoje a nossa mínima, a nossa máxima, né, é de 29 graus, chegando a 30 graus, então o clima vai ser bem tranquilo. Mas nós temos imagens também da rua Urias Ribeiro, olha só, rua Urias Ribeiro. Agora, 25 graus em Três Lagoas, realmente uma temperatura bem amena em relação aos outros dias. O céu aí fechado neste momento, o sol até aparece ali por volta das 2h30, 3 horas da tarde, mas o dia continua mais fechado que os outros. Bom, continuo te convidando a acompanhar o TVC agora, porque nós vamos para um rápido intervalo, é rapidinho, não saia daí, nós voltamos já.